Para vocês me conhecerem um pouquinho, né? Coloquei aqui algumas informações sobre mim, mas acho que as mais importantes são que eu sou mineira. Eu nasci em Viçosa, não sei se vocês conhecem, é uma cidadezinha ali no interior de Minas. Então, eu sempre gosto de falar porque é a minha cidade do coração. Eu vim para o Espírito Santo em 2019, num programa trainee. Foi meu primeiro emprego aqui na SEDU, lá no tempo integral. Depois eu fui para a assessoria de gestão e aí eu vim agora aqui para a CEPLA. Então, sou assessora aqui da Subsecretaria de Planejamento e Avaliação. Então, eu sou formada em Direito e eu sou mediadora. E realizei muitos projetos na época de mediação escolar e de projetos de promoção da cultura de paz, né? Então, daí que vem essa questão da comunicação não violenta, de vários cursos que eu fiz e dei sobre comunicação não violenta, principalmente no contexto escolar. Então, é desse lugar que eu falo e aqui tem algumas outras informações sobre mim, mas que eu acho que não preciso falar aqui agora. Então, só para vocês me conhecerem um pouquinho também e saberem também quem está falando aqui com vocês. E daqui a pouco eu já vou ter que mudar essa informação aqui, porque essa semana é meu aniversário, aí eu não vou ter mais 25, vou ter 26. Então, vamos lá, essa sou eu. O que que é comunicação não violenta, né, gente? A gente tem ouvido tanto falar sobre isso, né? Comunicação não violenta, CNV, o que que é essa comunicação não violenta? O principal idealizador dessa comunicação chama Marshall Rosenberg. Eu não sei se vocês já ouviram falar sobre esse autor. Ele tem um livro, né, Comunicação Não Violenta, que é o livro mais famoso sobre esse assunto. Que ele fala que a comunicação não violenta é um processo que estabelece conexão entre as pessoas. Quando a gente fala sobre, né, comunicação não violenta, parece que ele vai falar sobre falar ou sobre a questão da violência, mas não. É um processo e que estabelece essa conexão entre uma pessoa e outra. E é um processo que, à medida em que ele vai explorando esse processo no livro, ele fala que exige prática e que exige paciência. Então, ele fala um pouquinho da CNV nesse contexto. E aí, tem um videozinho aqui que eu quero passar para vocês, que vai dar um resumão sobre CNV, que eu acho que vai ser legal para a gente poder iniciar, dar um pontapé inicial aí nesse tema. Deixa eu ver se está com volume. O que é comunicação Vocês estão não ouvindo? violenta? Eu entendo a CNV Estão como sim. um ideias que sustentam o um modo de pensar e de se comunicar com as pessoas através de conexões mais profundas que revelam a nossa natureza íntima. Então, é como se a CNV nos oferecesse novas rotas para o pensamento. Sendo assim, a comunicação é apenas um dos aspectos da CNV, mas o principal é uma forma de pensar que me estimula a entrar em contato com os meus sentimentos e as necessidades por trás das atitudes. Essas necessidades, às quais me refiro, são humanas e universais. Por exemplo, todos temos necessidade de proteção, segurança, amor, intimidade, aprendizagem e cooperação social. Ao entrar em contato com meus sentimentos e necessidades, eu me conecto com algo que há em comum entre mim, você e todas as outras pessoas. Todos temos as mesmas necessidades. E todas as nossas ações buscam atender necessidades. Temos sentimentos prazerosos quando conseguimos atendê-las. E temos sentimentos desagradáveis quando não conseguimos. É uma ideia muito simples, mas é muito poderosa. Pois, ao invés de pensarmos sobre o que há de errado com as pessoas por agirem de um modo que não gostamos, podemos fazer outro caminho com o nosso pensamento. Podemos pensar: qual necessidade importante que eu também tenho, essa pessoa está tentando atender com esta atitude? E qual necessidade minha não está sendo atendida por ela?
E eu pergunto a vocês, qual tipo de pensamento favorece mais para que nós conseguimos conversar com essa pessoa e propor uma maneira diferente de agir? O pensamento que aponta o que está errado com ela, que deseja punir? Ou o pensamento que aponta qual necessidade ela pode estar tentando atender com isso e qual necessidade minha eu gostaria de ter atendida? E é lógico que esse pensamento estimula a cooperação. Então a comunicação não violenta nos oferece essas novas rotas de pensamento que nos estimulam a nos conectar com o que nós estamos vivenciando, ou seja, o que estamos sentindo e necessitando em um dado momento, e nos estimula a descobrir como podemos tornar a vida mais maravilhosa. Fazemos isso através de uma conexão baseada em necessidades. Aprendemos a usar uma linguagem que expressa de modo claro o que nós observamos que outra pessoa está fazendo, como nos sentimos em relação ao modo como isso afeta nossas necessidades e o que nós gostaríamos que fosse feito para que nossas necessidades sejam atendidas. E quando alcançamos essa compreensão, criamos uma condição para que as pessoas sintam compaixão e satisfação em se doar. Mas o objetivo da CNV não é a persuasão. A CNV não é uma ferramenta de dominação. Não usamos a CNV para que as pessoas façam o que gostaríamos que elas fizessem. Usamos a CNV para criar uma conexão de qualidade, onde conseguimos enxergar a natureza íntima das pessoas, que é comum a todos nós. E com isso, procuramos encontrar a solução que atenda de modo mais pleno às necessidades de todos. Pelo menos é isso que eu consigo perceber sobre o que é comunicação não violenta. E eu adoraria... Aí o finalzinho do vídeo é fazendo propaganda aqui. Esse canal do YouTube é CNV em Rede, então é bem legal. Eles fazem sempre um resuminho sobre isso. Mas, assim, é um resumo para dar um pontapé inicial sobre várias coisas sobre as quais a gente vai falar aqui hoje. Primeira coisa, né, que a CNV, ela é uma forma, né, um processo aí para as pessoas se conectarem e melhorar as relações das pessoas. Então, é muito importante que a gente lembre que a CNV não tem o objetivo de manipular ou dominar as pessoas. Porque, às vezes, quando a gente fala assim, com a CNV você vai ter como falar sobre os seus sentimentos, as suas necessidades, as pessoas já vão pensando nesse, eu vou poder convencer alguém, eu vou poder fazer com que aquela pessoa faça o que eu quero. Não, a ideia da comunicação não violenta não é essa. E aí, por que que toda hora no videozinho aparece uma girafa, né? A girafa, ela é um mamífero que tem, é um mamífero terrestre que tem o maior coração. E aí, quando a gente vê o corpo da girafa, né? A girafa, ela tem um grande pescoço, um longo pescoço. E aí, o Marshall Rosenberg, que é esse autor, ele fala que esse longo pescoço, ele consegue ver além dos julgamentos. Então, ele não tem aquele pescoço curtinho que enxerga só aquilo que está na frente, né? Ele consegue ver para além. A girafa, ela tem grandes orelhas que conseguem escutar com empatia. Elas escutam para além também só daquilo que a pessoa está falando, mas escutam com empatia. E elas têm um coração grande e forte para se comunicar com conexão. E aí, gente, eu não estou assim com o objetivo de fazer algo aqui de autoajuda ou algo muito romântico, tá? Então, a CNV é a linguagem do coração, mas isso não significa que seja fácil, que seja sempre de desenhos bonitinhos ou que a gente não esteja falando aqui de alguma coisa séria, né? Eu coloquei aqui esse desenho, mas a ideia é mesmo que a gente fale aqui de algo sério, por mais que seja um tema aí que fale do coração e tudo mais. E por que que aparece esse outro animal também no videozinho, né? O chacal. Ele é um animal predador e agressivo. Eu não sei se vocês já ouviram o som do chacal. Eu nunca tinha ouvido, né, antes de eu ouvir sobre comunicação não violenta. E aí eu entrei no YouTube, pesquisei, né, som do chacal. É realmente insuportável. É um som, assim, é um uivado, mais enjoado. É muito chato, então ele tem esse uivo incômodo, ele tem um olhar raso, principalmente por ele ser menor, né?
uma linguagem, vamos dizer assim, sem empatia e esse coração que, por ser um coração pequeno, né, que bloqueia a conexão. Então, ele é um animal agressivo, que ele não quer se conectar, vamos dizer assim. E a gente vive num mundo hoje cheio de julgamentos, né? É, aproveitar aí, por exemplo, que está passando o BBB, né? Não sei se alguém fica acordado aí até tarde para assistir, mas no BBB a gente vê isso muito. Aquele jogo da discórdia, naquelas coisas, por exemplo, que a gente tem essa mania de se utilizar de linguagens com palavras que a gente classifica as pessoas, né? Fulano é isso e somente aquilo, ele não pode ser nada além daquilo, né? E a gente dicotomiza as pessoas, dicotomiza atos, julga as pessoas por coisas que às vezes a gente nem sabe. Então a gente vive nesse mundo onde a gente julga e é julgado demais. E a gente tem essa linguagem julgadora e escuta esses julgamentos com muita frequência, né? E é esse o mundo onde a gente vive. Então, nesse mundo e nessa realidade, é muito importante que a gente comece a trabalhar uma comunicação que faça com que a gente tenha conexões entre as pessoas e conexões, inclusive, com a gente mesmo, para que a gente se conheça melhor e para que a gente consiga traduzir. O videozinho fala um pouco sobre isso, né? Para que a gente consiga traduzir mensagens negativas, às vezes, assim, em sentimentos e necessidades. Todos nós aqui, não só nós, mas todo mundo, possui sentimentos e possui necessidades. Então, se a gente parte daí, né, que todo mundo possui sentimentos e necessidades, a gente consegue se conectar melhor com as pessoas. E aí, só para a gente seguir aqui, né, para ir ficando mais claro, eu vou passar aqui o slide, mas é importante a gente lembrar que a comunicação ela está presente e que a linguagem ela é dinâmica, né? Ela muda o tempo todo e a comunicação está presente na nossa vida sempre. E quando a gente pergunta assim, o que é conflito? Imagino que cada um pense aí alguma coisa. Acho que se a gente tivesse presencial, daria para a gente abrir aí para vocês falarem um pouquinho do que é conflito para vocês. Mas quando a gente pega aqui um autor, por exemplo, fala, o conflito é um desacordo. E, em geral, as pessoas entram em conflito por alguma incompatibilidade, por alguma divergência de valores, de necessidades, de opiniões e desejos de uma ou de ambas as partes. Então, um desacordo, uma divergência. Quando a gente pega o dicionário, vem essa ausência de concordância, ausência de entendimento, oposição de interesses, de opiniões. Ali no dicionário veio um conflito entre capitalistas e socialistas. Enfim, o conflito, ele vem dessa divergência. E quando a gente fala em conflito, geralmente, ele vem com um significado muito negativo. Luana, você ia falar alguma coisa? Não, desculpa, abri o microfone aqui sem querer. Normalmente o conflito vem com esse significado muito negativo, ele vem carregado desse significado negativo, né? Mas tem essa tirinha aqui que eu gostei muito, que tirei aqui do Instagram, um dia eu estava passando e vi que se você evita o conflito para manter a paz, uma guerra começa dentro de você. É muito comum a gente conviver com pessoas que somatizam, né? Às vezes um conflito está acontecendo e você resolve ficar quieto, resolve não falar, e aí você acaba somatizando, e aí isso aparece de diversas formas depois no seu corpo. Às vezes você tem algumas reações físicas, algumas reações psicológicas, ansiedade e tudo mais. Então, o evitar o conflito, por ele ter esse significado negativo, como se isso fosse manter a paz, isso não é uma solução. Então, às vezes, na escola, né, dois alunos têm um conflito, têm uma divergência, dois professores têm um conflito, têm uma divergência. A nossa atitude, às vezes, é, não, vocês não podem ter essa divergência, né? Para de ter esse conflito. E aí, eles vão guardar esse conflito. Mas a ideia é que a gente consiga enxergar o conflito de uma outra forma. E aí vem essa moderna teoria do conflito. Eu não sei se vocês já ouviram falar sobre essa teoria. Quando a gente muda esse olhar do conflito, a gente para de enxergar ele como
de enxergá-lo como um fator destrutivo. Mas a gente enxerga o conflito com um potencial de construção, com um potencial fator de mudança. Então, se tem duas pessoas em divergência ali e eu não quero brigar com aquela pessoa, eu não necessariamente preciso que esse conflito seja uma briga, algo muito ruim, mas eu consigo enxergar aquilo como construtivo, como, poxa, se nós dois não concordamos, a gente pode tentar chegar a uma conclusão massa aqui dessa divergência. Então, sair com um ganha-ganha. Porque às vezes quando a gente entra em conflito, a gente quer ganhar da outra pessoa, né? A gente quer brigar ali porque eu quero ganhar dela. Poxa, eu quero ter razão, então eu quero ganhar dela. Mas quando a gente está na escola, por exemplo, o objetivo ali não é ganhar. O objetivo final ali é a aprendizagem do estudante, né? Que todos os estudantes saiam dali aprendendo e não só aprendendo, mas eles desenvolvidos de uma forma integral, né? A gente está falando aqui de diálogo, então que ele saia ali desenvolvido também na forma socioemocional dele, né? Então, a gente tem que buscar essa relação ganha-ganha. Não que um vai ganhar e o outro vai perder, mas que no final das contas, a escola, o ambiente ali, todos vão ganhar. Então, assim, né, fazendo concessões de forma que o resultado final seja um ganha-ganha ali para todo mundo. E como que a gente faz isso? Quando a gente centra na resolução do problema e não na pessoa. Quando a gente foca só na pessoa, eu quero ganhar desta pessoa, e não foca na resolução daquele problema imediato que eu estou tendo ali, é mais fácil de eu olhar para o conflito dessa forma construtiva. E aí tem essa frase do Anthony Robbins, que ele fala, as palavras podem ser pontes ou paredes. Então, acho muito legal a gente visualizar para que as nossas palavras sejam pontes e que elas deixem de ser paredes, né, no momento em que a gente estiver conversando, que elas sejam pontes para a gente poder chegar a algum lugar e não que elas bloqueiem aquilo ali para a gente não ter nem a visão do outro lado, né? E aí, existem as espirais do conflito. Quando a gente não resolve um conflito, o conflito ele vai só se acumulando, né? Ele vira ali uma bola de neve. Então, uma coisa aconteceu, eu não resolvo, e aí acontece outra que eu não resolvo, e aí junta com outra, e isso vai virando ali algo cada vez maior. Então, é um agravamento progressivo das condutas conflituosas. Então, uma ação gera uma reação que vai gerar outra reação. Se eu não paro para resolver aquilo ali, ele vai só gerando cada vez mais conflitos até que aquilo ali vai ficar insustentável. Então, eu preciso perceber o conflito como um fenômeno que é natural. Todo mundo aqui tem conflito. Pode ser a pessoa mais paciente, mais tranquila do mundo, mas ela vai ter conflito com alguém, né? Isso é natural, isso existe. E analisar esse conflito de uma forma que ele tem um potencial de, né? Que eu tenho um potencial de crescimento através daquele conflito. Estabelecer que eu preciso me responsabilizar pela forma como as mensagens chegam às pessoas. Às vezes, quando a gente está conversando, eu falo assim, eu não tenho culpa pela forma como fulano entendeu o que eu falei. Mas eu preciso me responsabilizar por isso. Porque eu preciso tentar pensar assim, como que a minha mensagem vai chegar de uma forma clara para aquela pessoa. Então, por mais que não tenha como eu me responsabilizar o tempo todo por tudo, eu preciso ter em mente, poxa, como que eu posso fazer com que a minha mensagem chegue da forma mais clara possível para aquela pessoa me entender? Então, saber ouvir o que está sendo pedido pelo outro é importante, mas saber pedir também é importante. E compreender que o mesmo fato pode ser compreendido de diversas formas diferentes. A gente vive falando, né, que cada estudante vem de um contexto, que cada pessoa, cada profissional vem de um contexto diferente, mas quando a gente vai tentar analisar os fatos, a gente não leva isso muito em consideração, de que cada um compreende um fato de uma forma e que isso pode ter levado àquele conflito. E estabelecer que cada um tem os sentimentos e as necessidades e deve se responsabilizar pelas suas emoções, né? Então, eu já falei, né, que a comunicação, ela está presente. Quando a gente fala em sociedade, a gente fala de comunicação,
E aí a gente fala de comunicação. Eu, por exemplo, tenho mania de mexer minhas mãos aqui. Então eu fiquei imaginando que eu tava com... Machuquei meu braço ontem, eu fiquei assim... É bom que é online e ninguém vai ver. Mas eu já percebi aqui no videozinho que eu tô mexendo tanta mão que com certeza vocês já viram, né? Esse negócio preto feio na minha mão. Então é um jeito de me comunicar. O jeito de comunicar com caras e bocas, né? Se alguém fala um negócio que você não concorda, às vezes você faz assim, também é um jeito de se comunicar. Falando é um jeito de se comunicar, né? Então, a gente tem várias formas de se comunicar. Os gestos corporais também são uma forma de se comunicar. Que isso, essa conexão, faz parte dessa troca de informações, opiniões e da relação aí com o outro. E aí, eu queria passar esse outro videozinho, que eu não sei se vocês conhecem a Jutta, eu acho que é assim que fala o nome dela. Ela deu um tempo agora das redes sociais, mas ela fazia alguns vídeos para o YouTube. E aí ela fala um pouco sobre sentimento nesse próximo vídeo. Eu acho esse vídeo muito legal. Eu passo ele sempre que eu tenho a oportunidade, porque me fez refletir muito sobre a forma como eu lidava com os meus sentimentos. Então eu vou passar aqui para vocês. Eu ando pensando nos troços. Aí vou falar. É o seguinte: determinou-se em algum momento da história da humanidade que tem sentimentos que são bons e os sentimentos que são ruins. Tipo, alegria. Só consigo pensar em alegria. Entusiasmo, animação, calma, paciência. São sentimentos positivos. E aí, ódio, inveja, angústia, ansiedade. São sentimentos negativos. Aí, que conclusão podemos chegar com essa... Qual é o nome disso? É com M. Com M. Marcelo. Maniqueísmo. Esse maniqueísmo, que é tipo bom ou mal, né? Tipo um extremo ou outro extremo, ele é esquisito. Porque aí a gente acaba não aprendendo a lidar com essas sensações que são as do mal, as negativas, as ruins. Tipo, não posso sentir inveja. Só que, mano, você vai sentir inveja. E aí a gente trata isso como tipo, eu tô feliz, então tá, tem que me manter feliz. Yes. Feliz, é isso que eu tenho que estar sempre. Aí você tá triste, aí você fica tipo, não posso ficar triste, porque isso é um sentimento ruim. Então você fica, tipo, se forçando a ficar feliz. E aí a gente não consegue lidar com as emoções que são as negativas. Ódio, não sabe lidar com ódio, não aprendeu, porque tava pequenininho lá brincando. Aí um amiguinho rouba seu boneco. Aí você fala, que raiva! Roubou meu boneco. Aí vem alguém e fala, não pode sentir raiva, é feio sentir raiva, não pode. Aí a pessoa fica tipo... Caraca, eu não posso sentir um troço, mas eu tô sentindo, o que que eu faço? Tá errado isso que eu tô sentindo. Aí você fica, tipo, prendendo aqueles sentimentos dentro de você e aí você não aprende a lidar. Mas quando a gente identifica que um sentimento é ruim e aí a gente aprende que, já que ele é ruim, a gente tem que sair correndo dele, a gente não aprende a trabalhar ele. A gente aprende, estou sentindo inveja, tem que sair disso. Estou sentindo ciúme, tem que sair disso. A gente não aprende, tipo, por que que eu estou sentindo ciúme? Como que eu posso trabalhar esse ciúme? Como que eu posso passar por ele e ficar bem? Passar por essa inveja? Por que que eu estou sentindo inveja? O que que está me fazendo sentir inveja aqui? Será que isso diz alguma coisa sobre mim? Diz alguma coisa sobre o outro? Diz alguma coisa sobre as pessoas com as quais eu estou me relacionando? A gente não questiona essas coisas. A gente só pensa, tipo, estou sentindo inveja. Não pode. E aí você se sente mal por estar sentindo uma coisa que você vai sentir. Não é do tipo, ah, esse sentimento é ruim, então não pode sentir ele. Você já vai sentir ele. Ele vai acontecer dentro de você de qualquer forma. Só que aí a gente fica tipo, não! Inveja não! Sentimentos ruins não! E aí você fica aqui em cima assim, ó. E aí aqui embaixo tem tipo, sentimentos negativos, negativos, oprimidos, enterrados. Embaixo de tipo, ah, esses sentimentos aqui eu posso ter, que é tipo... Alegria, sorrir em público, não sei o que. Você pode chorar em público, você tem que botar um óculos escuros. Quem que inventou essa palhaçada de botar óculos escuros quando você tá chorando em público? Você tem que esconder, enterrar sentimentos negativos pra não senti-los. Só que eles estão ali. Posso dar uma sugestão? Vou dar uma sugestão. E aí, quem quiser segue, quem quiser não segue. E aí você vê se faz sentido. Eu só vou jogar, jogar assim. Passa uma semaninha, sei lá, uns diazinhos, e aí quando você sentir um sentimento negativo, você fala assim, tá, suave, tô aqui no sentimento negativo. Vive o sentimento negativo. Quando ele chegar, ao invés de falar, tipo, ih, não posso pensar nisso não. Não, só fica ali nele. Tô com inveja da minha amiga do trabalho, porque...
sei lá, ela entregou um trabalho mais bonito do que o meu, sei lá. Ao invés de falar, tipo, ah, eu não posso ter inveja das pessoas, isso é feio. Fala assim, tipo, não, então vamos lá, vamos ter inveja legal dessa pessoa. Tá, por que eu tenho inveja dessa pessoa? Eu acho mais legal entender o sentimento do que sair correndo dele. Eu acho que, tipo... Faz sentido. Você trabalha aquele sentimento. Essa é a sugestão. Tenta trabalhar os seus sentimentos enquanto eles estiverem acontecendo. Fica perguntando pra inveja o que que tá acontecendo. Tipo, por que eu tô sentindo inveja dela? O que que isso significa? O que que isso diz sobre mim? O que que isso diz sobre a minha amiga? O que que isso diz sobre o lugar que eu estou? O que que isso diz sobre a minha vivência até então? O que que isso diz sobre... Buscadoras. Buscadores são assim. Eu acho isso mais efetivo do que falar eu não posso sentir inveja. Porque no fundo você vai sentir inveja. Você só vai ficar tipo, ah, eu não tô sentindo inveja, não tô sentindo inveja. Que nem eu não querendo namorado na escola. Tudo que eu queria no namorado, eu ficava, não quero namorado. Eu, namorado? Isso, pra que me estressar com isso? Coisa que eu mesmo quero namorado. Não quero namorado de jeito nenhum. Não quero mesmo. E aqui dentro tava tipo, por favor, alguém me dá amor. Aí depois ela vai fazendo uma reflexão. O colo exposto fica... Sobre isso, mas eu acho a forma dela falar muito engraçada, né? Ela vai contando ali. É, não sei se vocês viram, nas últimas duas semanas, eu acho, viralizou um memezinho, assim, né? De uma criança falando com a mãe, eu acho. A mãe falando assim, ah, você tá chorando e tal, não é pra isso tudo. Aí ela falando assim, ah, eu vou chorar sim. Vocês adultos aqui não choram quando as coisas acontecem e tal. E é verdade, né? A gente é ensinado que a gente tem que esconder alguns sentimentos, enquanto só outros sentimentos podem ser mostrados. Mas quando a gente fala sobre inteligência emocional, que é o que tá em alta agora, né? A gente fala agora dessas soft skills e inteligência emocional... Isso também perpassa pela vulnerabilidade. Vulnerabilidade muitas das vezes é visto como algo negativo, mas mostrar a sua vulnerabilidade nos auxilia também a resolver conflitos. E aí, falando aqui um pouquinho sobre autoconhecimento, né, o que é o autoconhecimento? É o conhecimento de si próprio, das suas características, das suas qualidades, das suas imperfeições, dos seus sentimentos, é o que caracteriza você. Então, é você se entender. Entender aquilo que você sente, o motivo de você sentir algo, o motivo de você gostar de algo, de você ter alguns pensamentos, de você se relacionar com as pessoas da maneira como você se relaciona, né? Quais são os seus hábitos, quais são os seus gatilhos, quais são os seus sonhos, as suas dificuldades, as suas potencialidades. Muitas das vezes, por exemplo, um relacionamento antigo em que algo aconteceu desperta alguma coisa em você que você reproduz em algum relacionamento novo. Então, você entender a razão pela qual algumas dessas coisas acontecem é muito importante. É, e isso faz parte desse processo de autoconhecimento. Não é um processo fácil e, às vezes, é um processo meio doloroso, né? Porque você vai conhecendo algumas coisas dentro de você que você não queria muito conhecer, não. Então, por exemplo, né, eu tenho muita enxaqueca e eu estava tendo enxaqueca com muita frequência. E aí foi muito importante para mim esse processo de eu entender o motivo, de eu entender o gatilho daquela enxaqueca. Então, né, fui junto com o médico tentando descobrir qual que era aquele negócio que despertava a minha enxaqueca ali. Até descobri que era fome, que era sono, que era estresse. Então, assim, a gente... foi tentando fazer essa pesquisa aí para poder descobrir. E aí isso tem a ver com autoconhecimento. E aí a Sociedade Brasileira de Inteligência Emocional, ela define a inteligência emocional como a capacidade de administrar as próprias emoções e usá-las a seu favor. E aí usá-las a seu favor, de novo, não é para você sair manipulando as pessoas, mas para você conseguir construir relações saudáveis e conseguir superar aqueles desafios, aqueles obstáculos de algumas coisas que te atrapalham no seu dia a dia, né? Então, para você fazer escolhas conscientes e adquirir uma qualidade de vida melhor. Aquilo que você aprende para encarar as próprias emoções e para usar isso no seu benefício, né? Então, você consegue, através dessa inteligência emocional, controlar a ansiedade, melhorar a autoestima, criar metas, criar propósitos. Eu me conheço.
A partir desse momento, eu sei o que que eu quero. Então, eu sei o que que são as minhas metas, quais são os meus propósitos de vida. E aí, a partir disso, eu também consigo me preocupar com o outro. E aí, o processo de autoconhecimento não é algo que vai acontecer de ontem para hoje ou de hoje para amanhã. Mas é algo que demora, né? E ele é constante, é um processo constante de autoconhecimento. E aí, o Daniel Goleman, não sei se vocês já ouviram falar sobre esse autor, ele criou um conceito. A gente está acostumado a falar dos quatro pilares da educação, né? Do aprender a ser ali e tal. Mas tem os quatro pilares da inteligência emocional também. Que são o autoconhecimento, que a gente já falou aí um pouquinho, o aprendizado de olhar para si. A autogestão é quando eu reconheço esses sentimentos, como que eu lido com eles, né? Como que eu vou gerir esses sentimentos. A empatia, que, né, pensar que os outros também possuem essas emoções, esses limites. E a gestão de relacionamentos, que como a vida em sociedade pressupõe que eu vou me relacionar com o outro, eu preciso gerir esses relacionamentos. E aí ele traz esses quatro pilares da inteligência emocional com o que eu vejo, então o autoconhecimento e a empatia são coisas que eu vejo, e o que eu faço com aquilo que eu vejo, a autogestão e a gestão de relacionamento. E o que que tem a ver comigo, na minha competência pessoal, que é o autoconhecimento e a autogestão, e o que que tem a ver comigo e com o outro, né? Essa soma dessa relação, que é a empatia e a gestão de relacionamento. E aí eu queria propor um desafio aí para vocês, né? Na live que eu fiz lá, que as meninas falaram que participaram, eu também propus o mesmo desafio. Que eu queria que vocês parassem para pensar aí nesses quatro pilares da inteligência emocional. O que que você acha que aí para você não tá tão legal e que poderia ser desenvolvido? Então, para aí uns 5 minutinhos e tenta pensar. E aí envia um áudio no WhatsApp, ou uma mensagem no WhatsApp, ou escreve um bilhetinho para alguém em quem você confia e conta um pouquinho sobre esse pilar. E aí, falando sobre empatia, que é o terceiro ponto ali, né? O terceiro pilar da inteligência emocional, muitas vezes a gente tem a noção de que empatia é só assim, se colocar no lugar do outro, ponto. Isso é empatia. Mas não, empatia vai muito além disso, né? Empatia tem a ver com esvaziar a mente e ouvir, tem a ver com compreender de forma respeitosa o que os outros estão vivendo. Isso requer presença, isso requer a gente estar ali ouvindo, isso requer a gente não estar ali assim, né? E não estar ouvindo quando a outra pessoa está falando com você. Isso requer que você esteja ali, requer responsabilidade. Requer que a gente preste atenção e que a gente supere obstáculos para a gente estar presente. Então, quais são esses obstáculos? Alguns exemplos de obstáculos que eu tenho certeza que vocês já passaram por alguns deles ou já fizeram também alguns deles. Por exemplo, alguém fala alguma situação difícil para você e você vai e aconselha. Aí eu acho que você deveria fazer isso. Ou, mas por que você não faz assim, ó, e fala com a pessoa? Ou uma competição pelo sofrimento, né? Mas isso que você está falando não é nada. Espera até você ouvir o que aconteceu comigo. Eu tinha uma amiga, gente, que ela fazia isso direto. Eu estava com pavor dela, que ela fazia muito isso comigo. Toda vez que eu falava alguma coisa, ela sempre tinha uma história mais trágica, uma história mais triste, uma história mais difícil para falar sobre aquilo comigo. Às vezes a gente quer consolar também, né? Não foi sua culpa, você fez o melhor que você pôde. Ou a gente conta uma história, a pessoa está lá contando alguma coisa para a gente vai lá em cima dela. Isso me lembra uma ocasião, quando... E aí fala em cima dela. Ou a gente encerra o assunto. A minha irmã tem muito essa mania de fazer isso comigo. Eu falo com ela, aí ela é muito prática. Aí ela vira para mim e fica assim, Júlia, vamos animar, não fica mal não, vamos embora. Né? Então ela não encerra o assunto ali. Ou a gente se solidariza com aquela pena, né? Coitadinho. Ou às vezes a gente interroga e começa a fazer aquela entrevista, né? Quando isso começou? E por que que você fez aquilo? Ou às vezes a gente tenta se explicar demais. Eu teria telefonado mais. E aí começa com aquelas justificativas. Ou a gente corrige a pessoa, né? A pessoa fala, eu fiquei muito magoada com isso. Aí você começa. Não foi bem assim que aconteceu. Aconteceu assim, assim, assim. Então, existem muitos obstáculos
né, exemplos de obstáculos que a gente pode citar aqui que fazem com que a gente não esteja ali para sentir empatia. E, às vezes, na melhor das intenções, a gente tem a melhor das intenções mesmo, né? A gente quer consolar, a gente quer estar ali, mas a gente acha que a gente tem que consertar alguma coisa, consertar a situação ou fazer com que a pessoa se sinta melhor. Então, eu vou começar a aconselhar, começo a falar, você fez o melhor que você pôde e tal. Mas, às vezes, a pessoa só quer falar. Às vezes, ela só quer ser ouvida. E aí, isso, né, a gente falando em cima dela, impede que ela seja ouvida. Impede que a gente esteja presente ali com ela. E aí, são só alguns exemplos, tá, gente? Não existe certo ou errado quando a gente vai sentir alguma coisa. Mas tem um vídeo da Brené Brown, eu não sei se vocês já ouviram falar sobre essa autora, ela escreve muito sobre empatia. E eu gosto muito desse vídeo dela porque eu acho ele muito prático e ele é muito objetivo, assim. Então, vou passar esse videozinho. Se tiver sem volume, vocês me falam. So what is empathy and why is it very different than sympathy? Empathy fuels connection. Sympathy drives disconnection. Empathy, it's very interesting. Teresa Wiseman is a nursing scholar who studied professions, very diverse professions where empathy is relevant, and came up with four qualities of empathy. Perspective taking, the ability to take the perspective of another person or recognize their perspective as their truth. Staying out of judgment, not easy when you enjoy it as much as most of us do. Recognizing emotion in other people and then communicating that. Empathy is feeling with people. And to me, I always think of empathy as this kind of sacred space when someone's kind of in a deep hole and they shout out from the bottom and they say, I'm stuck, it's dark, I'm overwhelmed. And then we look and we say, hey, climb down. I know what it's like down here and you're not alone. Sympathy is, ooh, it's bad, uh-huh. No, you want a sandwich? Empathy is a choice and it's a vulnerable choice because in order to connect with you, I have to connect with something in myself that knows that feeling. Rarely, if ever, does an empathic response begin with at least. And we do it all the time because you know what? Someone just shared something with us that's incredibly painful and we're trying to silver lining it. I don't think that's a verb, but I'm using it as one. We're trying to put the silver lining around it. So I had a miscarriage. Oh, at least you know you can get pregnant. I think my marriage is falling apart. At least you have a marriage. John's getting kicked out of school. At least Sarah is an A student. But one of the things we do sometimes in the face of very difficult conversations is we try to make things better. If I share something with you that's very difficult, I'd rather you say, I don't even know what to say right now. I'm just so glad you told me. Because the truth is, rarely can a response make something better. What makes something better is connection. Eu acho esse videozinho muito fofo, né? Ele explica muito bem e fala um pouquinho dessa questão da vulnerabilidade, né? Como a vulnerabilidade deixa a gente mais aberto à empatia. E realmente é muito difícil alguma resposta nossa frente a algum momento difícil fazer com que algo se torne melhor, mas essa conexão que a gente consegue gerar com as pessoas torna as coisas melhores, né? Aí eu vou passar aqui algumas coisas, né, que acho que vai prolongar demais. Mas esse autor, ele escreve um pouco sobre o impacto da empatia em quem recebe. Então, quando alguém realmente o escuta, sem julgar você, sem tentar assumir a responsabilidade por você ou te moldar, é muito bom. Quando sinto que eu fui ouvido e escutado, consigo perceber meu mundo de uma maneira nova e ir em frente. É espantoso como problemas que parecem insolúveis se tornam solúveis quando alguém escuta. Como confusões que parecem irremediáveis viram riachos relativamente claros correndo quando se é escutado.
Às vezes o que a gente precisa é só falar, né? Isso fica, vai clareando o tempo, vai ajudando. Por isso que eu acho que ele até usa ali o relativamente claro, porque às vezes eles não se tornam claros só com uma escutada, né? Mas quando isso vai acontecendo mais vezes, a tendência é que isso aconteça cada vez mais, né? E uma pergunta, né? Você escuta para responder ou para compreender? Porque às vezes, quando a gente está escutando, né, a gente escuta assim, já elaborando os argumentos. Eu sou formada em Direito, né? Então eu fazia aqueles júris de alguns casos, né? Principalmente de direito penal que a gente tinha que fazer. Então, eu tinha o tempo todo que estar atenta quando o Ministério Público estivesse falando, para já ir anotando a resposta que eu ia ter que dar. Então, eu tinha que escutar já para poder responder, para poder argumentar, para poder mostrar que eu estava certa. Mas isso lá, no meu dia a dia, eu escuto para responder ou eu escuto para compreender realmente o que, que a pessoa está falando, né? Então, foi até difícil mudar essa perspectiva quando eu parei de fazer esse tipo de processo, porque eu tinha essa mania, né, de já escutar elaborando um monte de argumento para refutar aquela pessoa. Mas nas nossas relações pessoais, a gente tem que escutar para compreender a pessoa antes de começar a elaborar respostas, né? E a gente precisa perceber os nossos relacionamentos sobre esse enfoque, da gente conseguir se expressar com honestidade e da gente conseguir receber com empatia. Porque se a gente vive nesse mundo, né, que é cheio de julgamento, cheio de comparação, a gente precisa assumir responsabilidade pelo que a gente sente, pelo que a gente pensa, pelo que a gente, pela forma como a gente age. E se a gente não assume essa responsabilidade, isso, querendo ou não, também é um tipo de violência contra a outra pessoa, né? E aí aqui, né, para ir caminhando para o fim, os quatro elementos da CNV, que são os quatro elementos aí sobre os quais muita gente fala, né, são a observação, o sentimento, a necessidade e o pedido. Como que esses quatro elementos funcionam, né? Como que a gente aplica esses quatro elementos no nosso dia a dia? Então, a observação, ela vem sem julgamentos. A ideia é que ela fale sobre um fato, ela não faz uma avaliação. Então, por exemplo, se eu estou numa sala de aula e eu tenho ali dois estudantes que estão conversando, que estão me atrapalhando a dar aula, qual que é a minha observação? Vocês estão conversando. Esse é o fato. Eu não estou fazendo nenhuma avaliação sobre o porquê que eles estão conversando ou, né, o que que levou eles àquilo, né, por que que eles não estão prestando atenção, se eles estão ou não prestando atenção. Mas eu estou falando sobre o fato. Né, se tem a avaliação. O sentimento é aquilo que eu sinto, né? Eu estou falando sobre mim, não sobre o que eu acho que o outro sente. Então, assim, essa atitude faz com que eu me sinta dessa forma. Então, ó, quando vocês dois estão conversando, isso faz com que eu me sinta desrespeitada, isso faz com que eu me sinta desvalorizada. É esse sentimento que eu tenho. E a necessidade é aquela raiz dos nossos sentimentos, né? Qual é a necessidade? Poxa, vocês fazem com que eu me sinta desvalorizada. Minha necessidade é que eu seja valorizada, que meu esforço, meu tempo, minha dedicação sejam valorizados. Então, qual que é o meu pedido? Que tem que ser feito com clareza, de uma forma positiva. Então, eu não posso falar assim, eu quero pedir que vocês não conversem. Não, o meu pedido é, eu quero que vocês prestem atenção. Né, falando de ações concretas, prestem atenção, sem conversa, né, prestem atenção, anotando as coisas que eu estou falando, prestem atenção, né, estou dando alguns exemplos aqui, né, prestem atenção, fazendo o exercício que eu passei, enfim, estou tentando pensar aqui como professor dentro da sala de aula, mas então esses quatro elementos da CNV, eles se complementam e eles são trabalhados de uma forma conjunta. Então, a observação, ela, muitas vezes, né, quando a gente faz uma avaliação, ela é recebida como crítica. E aí já cria um bloqueio, já cria uma resistência.
Então, eu não posso já falar de uma forma generalizada ou de uma forma de avaliação. Eu tenho que tentar ser neutro ou, quando não for possível a neutralidade, tentar ser o máximo imparcial, né, possível. Então, a observação ela tem que ser algo sobre aquele momento, sobre algo específico daquele momento. O sentimento, eu sentir, é diferente de eu achar e pensar. E isso requer uma honestidade da gente, né? É, aprender a identificar e a expressar os nossos sentimentos, isso tem muito a ver com autoconhecimento, né? Eu identifico sentimentos que vão para além desses sentimentos de alegria, felicidade, medo. Igual no vídeo, né? Ela não conseguiu nem lembrar de um sentimento para além de alegria, porque a gente fala muito de alguns sentimentos. E aí era legal quando eu fazia, numa época, umas oficinas junto com o Tribunal de Justiça de Minas, que elas chamavam oficinas de divórcio e parentalidade. E a gente falava com crianças e adolescentes sobre alguns processos de alienação parental. E foi muito legal porque sempre quando a gente ia falar sobre sentimentos, as crianças elas só usavam, né, medo ou tristeza ou me sinto sozinho. Enfim, eles só falavam sobre alguns sentimentos, eram sempre os mesmos. E aí, o que, que eu fiz, né? Eu digitei no Google, né, sentimentos. E aí veio aquela lista gigantesca de sentimentos. E aí a gente imprimiu e fez um tipo um baralhinho de sentimentos e necessidades. E aí era legal porque as crianças elas iam lendo e aí às vezes elas viam um sentimento assim, né? Por exemplo, desvalorizado, né, que eles não conheciam. E aí pegava e falava assim, tia, eu me sinto isso, eu me sinto isso. Mas que sem aquele baralhinho, eles não lembravam, né? E aí era legal porque eu mesma pegava aquele baralhinho e ficava, nossa, mesmo, isso aqui é um sentimento, né? Então, às vezes é legal a gente pegar essa lista de palavras, a gente conhecer um pouco mais dos sentimentos que existem, porque a gente não consegue falar qual é aquele sentimento, mas a gente está sentindo aquilo, né? Então, é mais útil a gente usar palavras específicas do que a gente falar sobre algumas expressões vagas do que a gente está sentindo, né? E expressar essa vulnerabilidade, entender que vulnerabilidade não é negativo, mas que eu entender que eu sinto medo, que eu sinto raiva, que isso me ajuda a resolver conflitos. E eu acho que uma coisa que o Marshall, que é esse autor, né, idealizador da CNV, fala, que eu acho muito legal, é que o que os outros dizem, o que os outros falam, pode ser um estímulo para o meu sentimento, né? Por exemplo, alguém deixou de me parabenizar pelo meu aniversário. Então, isso pode ser um estímulo que me causou tristeza. Mas não é a causa do meu sentimento. Qual é a causa do meu sentimento? A minha expectativa de que aquela pessoa fosse lembrar do meu aniversário, né? Então, assim, o que os outros fazem, o que os outros dizem, pode ser um estímulo, mas não é a causa daquilo que eu sinto. Então, e aí, por isso que é importante ligar esse sentimento à necessidade. Porque a minha necessidade era receber o parabéns. E aí, isso gerou o sentimento de frustração, de tristeza, né? Então, a necessidade, quando a gente fala de necessidade, quando a gente fala para os outros da nossa necessidade, tem mais chance da gente ver essa necessidade satisfeita. Porque a gente cria expectativas sobre as pessoas, mesmo quando a gente não expressa essa necessidade, né? E aí, no livro mesmo, o Marshall traz um exemplo que ele fala sobre uma menina que nunca tinha falado nada pro pai dela. O pai dela tinha abandonado a família quando ela era criança e tal. Ela nunca tinha falado nada pro pai dela. E aí, em certo momento, quando ela estava adulta, ela percebeu que ela nunca tinha falado e o pai achava que as visitas que ele fazia eram suficientes. E aí teve um dia que ela parou e falou, e ele chorando e tal, admitiu. E aí que ela foi perceber, ela falou assim, gente, eu nunca tinha falado da minha necessidade de ter a presença dele mais próxima aqui de mim, né? Então, quando a gente fala as nossas necessidades, elas têm mais chance de serem satisfeitas. E tem um exemplo que eu uso, que aconteceu ano passado, por exemplo. Eu tinha começado a namorar, tinha pouco tempo, e aí era o primeiro dia dos namorados. E aí meu namorado veio para Vitória e a gente tinha combinado, ó, já que a gente tá tendo que viajar muito, namorando à distância, vamos combinar que a gente não vai dar presente no dia dos namorados. Beleza, ficou combinado. Só que aí eu criei expectativas, né, gente?
fiz errado, eu sei, não falei, criei altas expectativas. E aí, no momento que ele estava chegando, eu fiz um jantar, né, e fui, quando ele estava tomando banho, troquei de roupa, coloquei um vestido, estava toda arrumadinha, bonitinha. Aí ele saiu do banheiro com aquela bermuda, Stectel, com a blusa de time, chinelo, aí sentou, fez tipo assim, ué, que isso? Falei, não, aí eu tinha comprado um negocinho, falei assim, ah, aqui, Feliz Dia dos Namorados. Aí ele, ué, mas a gente não tinha combinado de não dar nada? Falei, tinha, mas, né, primeiro Dia dos Namorados e tal, falei, você não trouxe nada? Aí ele, não, trouxe nada, a gente combinou, e aí eu fiquei muito chateada, estressada, fiquei frustrada, fiquei assim, né? Tinha criado altas expectativas, ele não me deu nenhum bombom, nenhum chiclete, nenhuma bala, nada. E aí ele falou, Júlia, se você tinha essa expectativa, você tinha que ter falado alguma coisa, porque o nosso combinado tinha sido outro. Claro que eu não tô falando aqui que a gente não pode receber surpresas, né, gente? É, ele é uma pessoa boa, tá? Eu prometo. Mas que a gente, às vezes, né, cria expectativas sobre coisas que a gente não fala. Então, nas suas escolhas, é interessante a gente estar consciente de qual necessidade a gente está atendendo. Então, e aqui entra muito também a empatia, por exemplo. Quando a gente escuta um não de alguém, às vezes aquilo é a necessidade da pessoa, né? De falar, olha, eu não consigo fazer isso aqui. Tô com muita coisa acumulada, não dá. E aí a gente, nossa, fulano foi grosso comigo, não quis fazer isso. Mas às vezes a empatia envolve até isso, né? A pessoa não tem como fazer isso agora. Ou até uma empatia pelo silêncio. Às vezes o silêncio que a gente faz também é empático e está atendendo a necessidade de alguém, né? E aí, a última parte, que são os pedidos. Então, usar ações positivas no momento de fazer o pedido. E aí, os pedidos, sem saber necessidades e sentimentos, e sentimentos e necessidades sem um pedido, podem dificultar. Quando a gente fala da comunicação não violenta, dos quatro elementos, claro que eu não preciso ficar fazendo os quatro elementos toda hora, né? Porque senão a minha comunicação vai ficar até um pouco robotizada. Mas é muito mais fácil eu fazer um pedido quando eu falo, né, do meu sentimento e da minha necessidade, ou pelo menos do meu sentimento ou da necessidade. Porque aí a pessoa consegue atender ao pedido ou consegue dizer não ao pedido um pouco mais consciente. E aí quando a gente está se comunicando em grupo, que eu tenho certeza que vocês todos fazem muito aqui, né? Para não ser improdutivo, é muito importante a gente ser claro. Então, a gente ser claro no nosso pedido. Então, por exemplo, aqui, né? O pedido de, pessoal, vamos desligar o microfone. Qual que é o botão que tem que apertar? O sentimento aqui não tem tanto, mas a gente tem necessidade de que esteja em silêncio para poder ouvir. Então, a gente tem aqui, né? Principalmente quando a gente está se comunicando com mais gente, a gente precisa que esse pedido seja feito de uma forma clara, para que isso seja produtivo. Quando a gente fala dos nossos sentimentos e necessidades também. Então, eu sinto que, né, estou sentindo isso, eu tenho necessidade daquilo, faz isso aqui por mim. Então, eu tô muito cansada hoje, né, tô esgotada, eu tenho necessidade de que todo mundo me ajude a arrumar a casa hoje. Bora, fulano, lava a louça, ciclano, lava roupa, então eu tô fazendo pedidos claros, pedidos específicos, e quando todo mundo já sabe que eu tô cansada, né, um sentimento e que eu tenho necessidade de ajuda. Então, assim, deixo essas coisas claras e com foco sobre isso. E aí, quando algo que é considerado violento é dirigido a nós, né, violento aí não só de violência, de bater assim, né, mas violento de, às vezes, uma indireta, ou alguma coisa que a gente não gosta, a gente tem como se culpar ou apontar o dedo para o outro. Mas é muito mais produtivo eu focar e ouvir os meus sentimentos e as minhas necessidades e os sentimentos e as necessidades do outro, porque dessa forma eu tenho mais chance de conseguir acolher isso. E aí isso tem a ver com escuta ativa também. A gente fala muito sobre escuta ativa, né? Ah, eu tenho uma escuta ativa, eu vim aqui fazer uma escuta ativa, mas o que é essa escuta ativa, né? Identificar o interesse, apurar as pessoas, entender o passado, construir junto o presente e o futuro. Então, quando a gente escuta os sentimentos e as necessidades das pessoas, a gente para de enxergá-las como monstros.
Eu coloquei um monstrinho bonitinho aqui, mas às vezes a gente enxerga as pessoas e fica assim, nossa, fulano chato, né? Fulano grosseiro. Mas quando a gente escuta os sentimentos e as necessidades dela, quando a gente entende o passado, o contexto dela, a gente passa a enxergá-la de forma diferente. A gente passa a entender de onde ela veio. Isso tem muito a ver também com os nossos estudantes, né? Quando a gente passa a enxergar aquele estudante de onde ele veio, os sentimentos que ele tem, as necessidades que ele apresenta, a gente para de enxergar esse estudante apenas como algum aluno indisciplinado, né? A gente passa a ver os sentimentos e as necessidades dele como algo que a gente precisa dar foco, dar luz, ajudar, estar ali junto, dando a mão e construindo junto com ele esse presente e esse futuro. E aí, a CNV, ela tem a ver com essa autocompaixão também, né? Acho que quando o Marshall ele fala, né, que a utilidade mais importante da CNV pode ser no desenvolvimento da autocompaixão. E aqui, quando a gente fala autocompaixão, não é vitimismo, é essa autopiedade, mas é para a gente contribuir com esses nossos relacionamentos com amigos, família, trabalho, na política, que esse ano tem tudo para pegar fogo aí. Então, uma aplicação mais decisiva, mas que seja eficaz na maneira como a gente se trata, né? Porque julgamentos, a gente tem julgamentos sobre nós mesmos. E isso podem ser, eu acho interessante essa expressão que ele traz, são expressões trágicas de nossas necessidades insatisfeitas. E aí a gente se julga, a gente se machuca, né? Então a gente é violento com a gente mesmo. Eu tenho um amigo aqui na Sedu que era engraçado, que às vezes eu erro alguma coisa, aí eu falei assim, ai, Júlia, burra. E aí ele brincava, ele falava assim, não fala assim da minha amiga. E é verdade, né? Não fala assim da minha amiga. Estou me julgando por alguma coisa às vezes que eu fiz. Então é difícil ter uma compaixão verdadeira pelos outros. Mas quando a gente é violento com a gente mesmo, é mais difícil ainda que a gente consiga ter compaixão com os outros. Então, nos perdoar e ter coragem de admitir, né? Ó, a gente é imperfeito, você é imperfeito, mas vamos lá. E aí, para terminar, a gente tem muita dificuldade, né? E, não sei vocês, mas eu acho que é muito comum, né, de receber elogio. Quando alguém elogia, a gente fala, né? Ai, são seus olhos, ou as ordens, nossa, que nada. Né? A gente tem algumas expressões que a gente já usa para fugir ali do elogio, né? É raro a gente falar, obrigado, seu cabelo tá bonito, obrigada. Às vezes a gente fala, ah, tá sujo, menina. Ou, né, a gente vai inventando ali alguma coisa para fugir do elogio. O elogio, ele não pode ser uma forma de manipulação, né? Tem gente que é bajuladora, que faz esse elogio para te manipular. Mas o elogio é para a gente celebrar, né? Sem que seja uma moeda de troca. Celebrar é muito importante. Então, para a gente aprender a receber elogios, que são uma forma de comunicação, né, não violenta, receber elogios sem culpa, sem pensar assim, nossa, eu mereço esse elogio, né? Ou como que eu vou poder retribuir esse elogio? Às vezes, nossa, Júlia, que óculos bonito. Nossa, o seu também é maravilhoso. Não, às vezes eu não achei aquele óculos dela bonito, eu não preciso necessariamente retribuir. Mas aceitar o elogio, sem ter falsa modéstia, né? Sem ficar se achando, mas aceitar aquele elogio. Então, ao expressar a apreciação, eu preciso mostrar as ações que contribuíram para o meu bem-estar, para o nosso bem-estar, necessidades específicas que foram atendidas, sentimentos agradáveis que esse elogio me gerou, que o atendimento das necessidades me gerou. Então, às vezes, né, atendeu a necessidade de pegar uma água para mim. Nossa, atendeu a necessidade da minha sede aqui. Então, poxa, obrigado por ter pegado água para mim, isso foi muito legal. Então, né, isso me gerou algo agradável. Então, a gente tem que, né, a gente sabe que a gente pode sempre melhorar, mas a gente precisa celebrar quando algo for bom, quando algo for bacana. Isso é um exercício que a gente tem feito aqui na CEPLA desde o ano passado e tem sido muito legal. A gente tem uma reunião semanal ou quinzenal e aí todo mundo já sabe que no final da reunião, cada gerência tem que levar pelo menos uma ação, um motivo para celebrar. E aí todo mundo leva, fala essa ação e no final todo mundo aplaude, comemora junto, elogia. Isso tem sido um exercício muito legal, não só para as pessoas conhecerem o trabalho, poderem apreciar o trabalho um do outro e entender como funciona, mas também para a gente celebrar junto.
Eu acho que é legal a gente fazer esse exercício na escola, fazer esse exercício na superintendência, de comunicar também as alegrias, de comunicar o elogio, de trabalhar essas comemorações também, né? E, então, assim, para finalizar, acho que é importante essa apreciação. E aí, assim, para vocês, essa frase da Lina Rinaldi, eu sempre falo ela depois, né, de falar de comunicação não violenta, porque vivo com afeto e afeto vida sem ferir. Se com afeto, afeto, inspiro seres a sentir. O trabalho de vocês é muito, muito, muito legal. E ele afeta vidas, né? E acho que o nosso trabalho como um todo afeta vidas, né? E que a gente continue inspirando seres aí à medida em que a gente vai caminhando e vai fazendo as nossas ações aí no nosso dia a dia. E para vocês anotarem algumas dicas, né, de livros, tem A Comunicação Não Violenta, Técnicas para Aprimorar Relacionamentos Pessoais e Profissionais, do Marshall, que é o idealizador da comunicação não violenta, mas ele não é o único que escreve sobre isso. Ele tem um livro muito bacana que chama O Surpreendente Propósito da Raiva. Então, ele fala sobre raiva ali. Então, se eu não me engano, nesse livro, eu acabei lendo algumas coisas assim, mas ele fala sobre, né, algumas perdas que ele teve, como que foi lidar com essa questão da raiva. Da Brené Brown, que é aquele videozinho sobre empatia, A Coragem de Ser Imperfeito, que fala um pouco, né, sobre a questão dessa autocompaixão, mas também da gente conseguir, né, se enxergar como seres imperfeitos, tomar coragem disso e não ficar nessa cobrança muito que às vezes a gente tem com a gente mesmo, que a gente não se perdoa, né? A Coragem para Liderar, um trabalho duro, conversas difíceis, corações plenos. Acho que todos aqui têm, em algum momento, alguma posição de liderança em algum lugar que ocupa. Então, a coragem para ter essas conversas difíceis, para exercer esse papel de liderança, né? São alguns livros. Alguns filmes aí, tanto de adulto quanto de criança, imagino que alguns aí tenham filhos ou sobrinhos, possam assistir aí alguns filmes juntos. Então, O Mentiroso aí da Disney, tem Luca e Divertidamente, Somos Todos Iguais, A Corrente do Bem, que é um filme mais antigo, mas acho que fala muito sobre a questão, né, que a gente falou da espiral do conflito, mas também tem a espiral do bem, né, que uma coisa vai gerando outra, quando a gente faz um gesto generoso, um gesto do bem, isso também pode ir se replicando. Então, são alguns filmes aí de sugestão, e tem também um documentário que tem na Netflix, The Call to Courage, né, o chamado A Coragem, da Brené Brown aí, que é a mesma autora ali dos livros, que é um documentário. Ela é muito extrovertida, assim, então a palestra dela é legal de assistir, e aí também tem aqui. Tem dois Instagrams que eu gosto, que falam sobre CNV, que é o Instituto CNV Brasil. Esse é um pouco mais formal, né? É um instituto, então ele fala um pouco mais formal. E tem o CNV Connect, que também fala um pouco sobre comunicação não violenta. São dois Instagrams bacanas também aí, com alguns conteúdos. E aí, acho que nessa tirinha tem aí, se importar é a coisa mais legal que eu já vi alguém fazer. Então, é muito legal ver vocês se importando e é muito legal me importar também junto com vocês, e a gente tá, por mais que a gente esteja longe fisicamente, mas interligado nesse se importar aí com o nosso objetivo final, que são os nossos estudantes. Então, eu queria agradecer a todos vocês pela atenção, e aí estão as referências bibliográficas também, né, a questão do Conselho Nacional de Justiça, do André Goma, que é um manual de mediação judicial, o livro da Coragem de Ser Imperfeito, da Brené Brown, e o livro da Comunicação Não Violenta, que é, né, também de onde tirei alguns dos conceitos aí da comunicação não violenta. Então, obrigada às meninas aí pela oportunidade, à Adriana, pela superintendência, ter aberto as portas aí para mim, e a todos vocês também que prestaram atenção aí, que se me deixar falando, gente, eu vou até de noite. Então, obrigada mesmo, viu, gente?